Telling lies, no papa. Open your mouth. No more monkeys jumping on the bed. No more monkeys jumping on the bed. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. Vamos ver. Vamos mostrar aqui, ó. Cadê mamãe? Cadê mamãe? Cadê mamãe? Aqui! Vocês estão vendo? Ai, meu Deus! Oi, meus amores! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Como o Teodoro fez um aninho agora, eu tava pensando todas as coisas que a gente passou, daí eu tava lembrando dos momentos mais difíceis, e nisso me veio a ideia de conversar com vocês um pouquinho sobre as cólicas do bebê, que foi uma coisa bem difícil quando o Teodoro nasceu. Ele era um bebê com muita, muita cólica, e até hoje ele tem ainda um pouco, mas nem comparação do que era antes. Ele não conseguia dormir, era muito, muito, muito difícil as cólicas do Teodoro, ele chorava muito, e eu acredito que tem mais mamães passando por isso, e eu espero poder ajudar alguém com esse vídeo. Então, pessoal, o Teodoro é um bebê que sempre sofreu muito com cólica. Muito, muito mesmo. Então, eu resolvi contar pra vocês os 3 produtinhos que eu usei pra ajudar ele a sobreviver, a passar por este momento. Então, gente, o 3º produtinho que ajuda ele até hoje é o Gripe Water, que no Brasil é o Colic Calm. Tá, vou deixar aqui o nome e a fotinho, vocês podem pesquisar sobre ele. Ele é totalmente natural, ele tem camomila, gengibre, essas coisinhas na fórmula, na formulação, que ajuda o bebê ficar calmo também. O Teodoro usa isso até hoje, juntamente com o 2º produtinho, que é a simeticona, né, que todo mundo conhece aí no Brasil. Acho que chamam de... Eu esqueci o nome que chamam no Brasil, uma simeticona. E... Então, esses 2 ele usa até hoje, que ele ainda tem cólica. A simeticona é uma coisa que ajuda na hora. Eu percebo assim, eu dou pro Teodoro a simeticona, dali 1 minuto ele fica bem e consegue dormir. Mas depois volta. Então, é o efeito na hora, assim. Eu não tava contente com isso, porque ajudava na hora, mas depois voltava. Eu queria uma coisa que fosse um tratamento, sabe? Que ele melhorasse de vez, que não precisasse, tipo, toda hora, de hora em hora, tá dando remédio. Porque a simeticona aqui é diferente, ela é de 20, né? No Brasil, acho que é de 75. Então, a gente pode dar mais vezes. Por mais que resolvesse na hora, não tava me deixando feliz, porque o meu filho voltava a ter cólicas, voltava a ter dor, e chorando, e com muitos gases, e aquilo não tava sendo nada legal. A minha mãe, que criou 3 filhos, estava aqui comigo e ela também estava desesperada porque era muita, muita cólica que o Teodoro tinha. Fui pesquisar mais fundo na internet e fui buscar soluções. Algumas mamães no Brasil me falaram sobre o Colic Kids, mas aqui não tem Colic Kids. Então, o que eu fiz? Fui pesquisar mais sobre o Colic Kids, fui pesquisar sobre a formulação do Colic Kids e tal, e fui descobrindo o que era aquilo, se tinha alguma coisa parecida aqui, o que era aquele probiótico. Enfim, pesquisei muito, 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 muito e consegui encontrar o mesmo probiótico do Colic Kids aqui, até a mesma marca, Biogaia, né? É a Biogaia também, mas é outro nome. Eu vou deixar aqui a fotinho, o nome certinho pra vocês. Então, pessoal, eu pesquisei sobre todos os tipos de probiótico e descobri que o único que poderia ajudar ele nas dores das cólicas era o probiótico desse medicamento, que é o probiótico Reuteri. Eu não sei como fala, mas... É o Reuteri, é esse o nome, que é assim que escreve, Reuteri. Então, eu não sei como fala, provavelmente tá errado, mas esse é o único probiótico que pode ajudar nas dores da cólica do bebê. Tem outros probióticos que vendem, um monte, tipo, vendem vários probióticos junto, mas não adianta, tem que ser esse probiótico com essa quantidade, sabe? Tem que ser isso pra poder ajudar no tratamento, porque assim... Quando o bebê nasce, ele não tem ainda flora intestinal e precisa ir criando, né, aos poucos, conforme ele vai mamando e tal, vai criando. Mas alguns bebês demora mais e acaba doendo muito e sofrendo muito com aquilo. Então, esse probiótico, ele ajuda a criar a flora intestinal e diminuir as dores da cólica e, enfim, curar isso e resolver o problema. Então, gente, fui completamente louca atrás desse probiótico, na esperança que ia ser a solução pro Teodoro.
A gente deu, acho que, 2 vidros pra ele. Cada vidrinho dura 30 dias. Então, ele fez o tratamento de 2 meses. E nos primeiros 3 dias que ele tomou, eu já notei uma melhora significativa. Eu não posso dizer, ah, foi um milagre, curou, ele nunca mais chorou, nunca mais teve cólicas. Não, como eu falei, até hoje ele tem cólicas. Mas diminuiu 70% das cólicas que ele tinha. Porque tava sendo impossível, gente. Tava sendo muito difícil, pobrezinho. Era o dia inteiro, a noite inteira chorando e com gases, sabe? E depois desse probiótico, diminuiu 70% as dores. O que já é muito, né? Muito. Mas aqueles 30% continuaram. E eu continuei dando pra ele a Gripe Water, que é o Colic Calm, e a Simeticona. Eu continuei dando os dois, até hoje ele toma. Mas o pior das cólicas passou e foi o probiótico, esse Reuteri, esse Colic Kids ou esse outra marca que vende aqui, que ajudou ele a melhorar 70% das dores que ele tinha. Então, pessoal, Gripe Water, que no Brasil é Colic Calm, a Simeticona, que é Luftal, e o probiótico Reuteri, que no Brasil é o Colic Kids. Então foram esses 3 que ajudaram muito a diminuir as cólicas do Teodoro. Então é isso, meus amores, espero muito ter ajudado alguém com esse vídeo. O Teodoro já tá chorando ali, então eu vou ter que ir lá ver o que ele quer. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like aqui embaixo, seu comentário. E qualquer coisa que vocês precisarem, podem me mandar uma mensagem lá no Instagram. Vou deixar meu Instagram aqui embaixo, eu respondo todo mundo. E sou muito grata em poder ajudar em alguma coisa. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até o fim e até o próximo. Tchau!